E aí, pessoal, tô aqui no canal do Igor, do Relo, vim falar com vocês aqui, ó, sobre a maldade que as pessoas fazem. Larga os gatinhos aí, ó, abandonaram. Tá aqui o nosso amigo Cristiano, Cristiano do Lava Rápido, conhecido como Cris. Se você aí, ó, tiver um carro para lavar, encosta aqui, ó, na Rua dos Reis, no Lava Rápido do Cris. Cara, é top demais, hein, ó. Além de lavar o carro, ele alimenta os gatos. Esse é o Cris, é o É isso aí, bichão, hein? hein? Aí, É o bichão. bichão, hein? É o Aqui, ó. bichão, aí, Ó, ó. quem tiver gato pra assustar, pra dar mamar, venha em mim.